Aí montou o tripé, o Diegão, te deu a dica, bicho, você passou agora pra Lipiste? Cadê os nossos? Não cabe não, esse passar agora de Lipiste aí. De fora aí, ó, perto da Aziz. Quinze quilos. Falei 15, deu 15. Aê, panelona, Diegão. Segura o bicho. O peixe pega perto aqui, ele briga fora da. Aí galera, ó, água azul, pesqueiro lotado, fraco hoje, só tá saindo pira, não tá saindo tamba, a galera vê o tamanho. O primeiro peixinho que o Ender foi pegar, o que aconteceu? Fiz uma ração zona do Ender agora. Pois uma ração zona sua, aquela sua grande. De duas, não. Eu acho que foi só o seu, velho. E aí galera, peixinho. Forte, esse fez força. Valeu, vamos fazer a soltura, pegar mais, pegar os grandes. Aí galera, no recolhimento, o peixe bateu, a gente não sabe o que é, vamos ver. Olha a largura aqui desse peixe. Vai, vai, força que ele vira. Vai, Rodrigo. Vamos bem, vamos bem. É isso. Perdão! Cuque do Cerrado. Olha a largura do peixe. Quantos quilos dá? 17.350. Não, 17.300 tá bom, né? 16. Agora vai pro corre. Põe colinho do papai, põe! Aí galera, chegou. Perdão! Aí, deixa eu tirar uma foto na sua. Toma ele no peito! Vai ter que tirar no seu celular ainda. Dá nele! Alguém pega, tira mais um. Agora está.
Ei, Paraná, hein? Valeu, parabéns. Valeu, Rodrigo.